Caros alunos, estamos aqui para mais uma aula. Dado um triângulo ABC, onde o ângulo A é 80 graus, o ângulo B 60 graus, determine a medida do ângulo formado pelas bissetrizes dos ângulos A e B. Então, tem o triângulo ABC. Ele quer saber o ângulo formado pelas bissetrizes. Bissetriz é o segmento de reta que divide o ângulo ao meio. Então, se eu tenho a bissetriz do ângulo A, significa que essa bissetriz divide o ângulo A ao meio. Como que o ângulo A mede 80 graus, metade desse ângulo A, que é esse ângulo azul, mede 40 graus. A bissetriz do ângulo B divide o ângulo B ao meio. Se o ângulo B é 60 graus, metade de 60 graus, que é esse ângulo verde, é 30 graus. Ele quer descobrir quem? Qual é o ângulo formado por essas duas bissetrizes? Vou chamar aqui de x. Então, ele quer descobrir qual o valor de x, o ângulo formado pelas duas bissetrizes. Olhando aqui, eu tenho um novo triângulo. Lembrando que, se eu tenho um novo triângulo, a soma dos ângulos internos de qualquer triângulo mede sempre 180 graus. Eu posso falar que 40 graus mais 30 graus mais x é igual a 180 graus. Está aqui, 70 mais x é igual a 180. Então, x é igual a 180 menos 70. Então, x é igual a 110 graus. Então, o ângulo formado pelas duas bissetrizes é igual a 110 graus. Muito obrigado e até a próxima aula.